Ribas do Rio Pardo é um município brasileiro da região centro-oeste, situado no estado de Mato Grosso do Sul. Distante 102 quilômetros de Campo Grande, capital de Mato Grosso do Sul, e a sede do município localiza-se às margens da rodovia BR-262 e da Estrada de Ferro Noroeste do Brasil. Às margens da rodovia, também encontram-se grandes áreas destinadas para instalação de empresas e indústrias, onde encontram-se instaladas empresas de reflorestamento, serrarias, minério siderúrgico, entre outras empresas. As terras que atualmente compreendem o município de Ribas do Rio Pardo foram devassadas, nos meados do primeiro terço do século XVII, pelos bandeirantes paulistas, que, partindo de São Paulo, seguiam os rios Tietê e Paraná, subiam o Rio Pardo, venciam o Varadouro para Camapuã, daí partindo em busca das terras do norte e das minas de Pascola, Moreira e Sutil. As terras de Ribas do Rio Pardo não seduziam os sertanistas, cujo objetivo era o ouro ou a prisão de índios para os trabalhos que se desenvolviam nas lavouras de Piratininga ou no litoral. No período compreendido entre 1822 e 1840, com a abertura da estrada de Piquiri e consequente abandono da rota do Rio Pardo, os Garcias deram início ao povoamento de Santana de Paranaíba. Em sua esteira segue o mineiro Joaquim Francisco Lopes, sertanista audaz e irrequieto que inicialmente se instala, nas margens do Rio Paraná, com fazenda de criação de gado. Abandona a propriedade e dá largos a seu espírito de aventuras, percorrendo todo o extremo sul do estado, inclusive parte do Paraná e São Paulo, para logo a seguir, se achar em Cuiabá, acertando com o governador a abertura da estrada de Piracicaba. Em 1835, arranchado nas barrancas do Rio Paraná, encontra o cuiabano Eleutério Nunes que lhe relata a existência dos campos e aguadas do Rio Pardo, com excelentes perspectivas para a criação de bovinos. No ano seguinte, parte o sertanista em direção ao Rio Pardo, demarcando novas posses e distribuindo-as a companheiros seus vindos de Santana do Paranaíba, dando assim início à povoação da região de Ribas do Rio Pardo. Apesar do registro de vestígios das monções jesuíticas e da passagem ou mesmo curta permanência de expedições exploratórias, a formação do povoado se deu somente por volta do ano de 1900, quando se registrou concretamente a fixação dos primeiros moradores. Os irmãos João e José dos Santos, mineiros de Uberaba que fixaram residência e comércio próximo à confluência dos rios Bota e Pardo. Outros moradores para ali se deslocaram, oriundos de Santana do Paranaíba, em companhia do capitão Manuel Garcia Tosta. Posteriormente, afluíram ao pequeno povoado os baianos Vitorino Pereira da Silva, Agrícola Sancho da Silva, Antônio Aparecido, José Alves, Francisco Alves de Araújo e Estevão Pereira de Almeida, o paulista Justino Rangel e o mineiro Modesto Luiz de Oliveira. Pioneiros que muito contribuíram para o seu desenvolvimento. Um dos fatores mais importantes para o progresso de nova povoação foi a chegada dos trilhos da atual Estrada de Ferro Noroeste do Brasil e a inauguração da estação local, no dia 23 de julho de 1914, ligando Ribas do Rio Pardo aos grandes centros urbanos. Em 1915 foi criado o Distrito Policial, sendo nomeado seu primeiro subdelegado Antônio Aparecido. Em 1918 é criada a primeira escola, tendo como professor José Coleto Garcia. Em 1919 foram instaladas a coletoria estadual, sendo nomeado coletor Arnaldo de Oliveira Palma e agência do Correio, sendo titular de Mercedes. Pela Resolução 856, de 7 de novembro de 1921, foi elevado à categoria de Distrito de Paz, com a denominação de Conceição do Rio Pardo, sendo nomeado juiz de paz titular Estevão Pereira de Almeida.
O topônimo atual adveio do rio do mesmo nome que banha as terras do município. 1. Formação administrativa. Em divisões territoriais datadas de 31 de dezembro de 1936 e 31 de dezembro de 1937, figura no município de Campo Grande o distrito de Rio Pardo. No quadro fixado para vigorar no período de 1939-1943, o distrito permanece no município de Campo Grande. Elevado à categoria de município com a denominação de Ribas do Rio Pardo, por Decreto-Lei Estadual nº 545, de 31 de dezembro de 1943, desmembrado de Campo Grande e Três Lagoas. Sede na localidade de Ribas do Rio Pardo. Constituído do Distrito Sede. Instalado em 19 de março de 1944. No quadro fixado para vigorar no período de 1944-1958, o município é constituído do Distrito Sede. Pela Lei Estadual nº 1123, de 17 de novembro de 1958, é criado o Distrito de Bálsamo e incorporado ao município de Ribas do Rio Pardo. Em divisão territorial datada de 1º de julho de 1960, o município é constituído de dois distritos, Ribas do Rio Pardo e Bálsamo. Assim permanecendo em divisão territorial datada de 15 de julho de 1999. Fonte: IBGE.
A maior fábrica de celulose de linha única de eucalipto do mundo está sendo construída e prevista para entrar em operação em Ribas do Rio Pardo no início de 2024. A nova unidade terá capacidade para 2,3 milhões de toneladas anuais de celulose. O raio médio da madeira que vai abastecer a unidade será de 60 km, ante mais de 100 km de outras unidades da empresa, o que tornará a instalação a mais competitiva da Suzano em custos de produção. Com a nova fábrica, a Suzano, hoje já a maior produtora de celulose de eucalipto do mundo, vai elevar sua capacidade de produção de 10,9 milhões para 13,2 milhões de toneladas anuais. Com a futura nova fábrica, o Mato Grosso do Sul, que abriga importantes biomas como o Pantanal e o Cerrado, vai abrigar, além da produção agrícola, quatro grandes instalações de produção de celulose, incluindo duas linhas da própria Suzano e uma da Eldorado Brasil. Estas três na região de Três Lagoas. O escoamento da produção da nova fábrica da Suzano em Ribas do Rio Pardo se dará via Porto de Santos. As cidades de Ribas do Rio Pardo e Três Lagoas são ligadas pela BR-262.